Bem, gente, é o programa daqui da On Business e hoje nós vamos falar da Associação Brasileira de Recursos Humanos, Seção Minas Gerais, que tem a minha amiga Eliane Ramos Vasconcelos. Bem, ABRH. E, paralelo a isso, nós temos um prêmio. Que prêmio é esse? Vamos situar aqui o nosso telespectador. Né? Associação Brasileira de Recursos Humanos é uma entidade que existe há 52 anos em Minas Gerais e o nosso objetivo com o Prêmio Ser Humano é premiar duas personalidades, a personalidade empresarial, que será o Eugênio Matar, e a personalidade de recursos humanos, que será o Luiz Márcio, diretor de recursos humanos da Uzi Minas. Uhum. Paralelo à premiação, também hoje acontece a recondução da atual diretoria que tem você na cabeça, é isso? Isso, isso mesmo. É um trabalho voluntário que a gente faz com muita paixão, que a gente quer trazer para o mundo empresarial como gerir melhor as pessoas, né? As pessoas sempre serão um grande diferencial, mesmo com todos os robôs e a tecnologia aí, a gente sabe que as pessoas serão sempre o grande diferencial. Nada vai acontecer sem elas. Quantos associados hoje? Né? Hoje a gente tem no Brasil mais de 10 mil associados. Uhum. E é um número muito grande, que a gente são 22 seccionais no Brasil. Em Belo Horizonte, Minas Gerais. Em Belo Horizonte a gente tem mais ou menos 1000 associados. Tá. E a sua pauta de trabalho que tem sequência nessa gestão? Acho que a gente tem que cuidar muito do mercado de trabalho. Como é que os gestores podem cuidar melhor das pessoas? Como é que eles podem fazer uma gestão mais adequada? Como é que eles podem montar um time para vencer? Como é que eles podem usar as melhores tecnologias a favor dos recursos humanos e criar um ambiente onde as pessoas se sintam felizes em trabalharem? Eu acho que todo mundo quer estar feliz no trabalho. Se a gente passa a maioria do tempo dentro do trabalho, as pessoas querem mais estarem felizes, né? Fazendo aquilo que elas gostam. Hoje as pessoas precisam muito mais serem protagonistas da sua própria carreira. Uhum. Elas precisam cuidar da própria carreira como elas cuidam da família, como elas cuidam de outras pessoas. Não adianta mais colocar a responsabilidade, né, no governo, a responsabilidade no seu chefe, na empresa. Eu diria que tudo é um exercício, tudo é um treinamento. Isso. Né? E vocês estão aí para isso, parabéns também. Tem outras categorias também na premiação aqui hoje. Tem, né? Outras categorias, sustentabilidade, desenvolvimento, são grandes empresas que trazem. Todos são quantos? A gente teve quase 40 projetos inscritos e a gente tem 14 vencedores que atingiram a pontuação. É uma premiação que a gente tem uma auditoria da Moore Stephens, a gente faz questão da abertura dos processos, da abertura das notas com essa premiação, tá? Parabéns. Muito obrigada. Prazer revê-lo. Prazer. Vamos falar obrigada. Quantos anos que a gente conhece, não? Não. Não. É, isso mesmo. Um beijo, sucesso, querido. Obrigada. Parabéns, obrigadão, obrigado. É, realmente, a gestão de pessoas tem tomado uma dimensão muito importante, né, no âmbito das organizações, da gestão organizacional. Isso porque nós estamos vivendo uma era de mudança completamente, né? Eu diria até que uma mudança de era, onde as pessoas passaram a ser um elemento que parece ser estranho no ambiente organizacional. Todo mundo numa corrida louca pela busca da virtualização das relações, pela busca da digitalização dos processos. Acho que nós, RH, temos que abraçar todo esse processo de digitalização, de virtualização, mas não podemos perder o nosso papel de guardião daquilo que é o humano na organização. Daniela Mediola fazendo, acontecendo aqui, agregando conteúdo a ABRH. Opa, né? Você tem uma experiência em loco, prática, exatamente dentro das empresas que você hoje dirige. O que você traz exatamente aqui como conselheira hoje? Bom, para mim é uma honra fazer parte e compor o time da Associação Brasileira de Recursos Humanos. É uma entidade extremamente conceituada, que tem como principal objetivo, né, desenvolver a área de recursos humanos dentro das empresas e trabalhar com gestão de pessoas. Dentro do Grupo Sada, nós temos empresas que são segmentos extremamente tradicionais, como siderurgia, e outros extremamente inovadores. Uhum. Como a própria parte de logística, que vem se desenvolvendo muito, inovando muito nos últimos anos, sendo impactada diretamente pela tecnologia. Mas o principal é você ter funcionários assim, alinhados com a estratégia e a missão das empresas, né, que eles respectivamente atuam,
Você dá liberdade, assim, também para os funcionários serem capazes de ser proativos, né? Hoje eu acho que é um diferencial, não são mais apenas, né, pessoas direcionadas a obedecer ordens, mas é um profissional proativo que é dono da sua carreira, que é capaz de buscar também conhecimento e agregar inovações para dentro das empresas. É isso. Parabéns, certinho. Obrigado aí. Sucesso aí. Obrigadão. Obrigado, Paulinho. A personalidade do ano dentro dessa segmentação. Bem, fazendo e acontecendo também nessa área de recurso humano. É, uma honra muito grande, né, receber esse prêmio da Associação Brasileira de Recursos Humanos, principalmente porque é uma área que cuida das pessoas, que trata de pessoas. Né? Então, assim, um reconhecimento que eu recebo com muito carinho. Bem, e o exemplo dentro da própria Localiza passa exatamente o quê? De quebra de tabu, de valorização do próprio funcionário? É, na Localiza nossos valores temos três pilares. Um é paixão pelo cliente, O outro é resultados extraordinários nos impulsionam. E o pilar que sustenta a gente é gente que inspira e transforma. Então lá a responsabilidade do líder é inspirar, transformar, reconhecer as pessoas e criar um ambiente favorável para as pessoas se realizarem na Localiza. Luiz Márcio Araújo Ramos, diretor da USE Minas e personalidade de RH, né? Bem, muitas emoções aqui hoje. Sem dúvida, Paulo. É uma grande alegria ter esse reconhecimento, que na verdade é o reconhecimento do trabalho da equipe USE Minas, né? Hoje a USE Minas são 13 mil colaboradores, mais os terceiros, a gente tem uma força de trabalho de quase 20 mil pessoas. E esse é o reconhecimento dessa equipe maravilhosa, capitaneada pelo Sérgio, nosso presidente. Ordem do dia na casa. Ordem do dia. Um abraço para o Sérgio. Nossa. Bem, ordem do dia é valorização das pessoas, é uma pauta permanente voltada para os nossos clientes e para a segurança. A receita é essa e o resultado está aí exatamente na gestão de vocês, sobretudo do nosso Sérgio, não é isso? Sem dúvida nenhuma. A USE Minas, depois de anos difíceis da economia no Brasil e também da USE Minas, a USE Minas voltou a gerar resultados, voltou novamente a investir, e o caminho é esse, né? A gente acreditando nessa transformação do país em novos tempos, voltar a fazer o nosso país a crescer e a se desenvolver, e a USE Minas está pronta para isso.